do Canto Coral. Esse é o coral da Fábrica de Culturas, que a maioria já conhecem. E nós vamos fazer agora a nossa última música. E a ideia da apresentação esse ano foi o quanto a natureza está presente nos poemas, declarações de amor, nas histórias. Declarações de amor, histórias tristes, histórias gostosas, mas sempre tem a natureza aí no meio disso, agradecendo a Deus. E aí a gente resolveu juntar um pouquinho disso e apresentar tudo numa... nessa apresentação que nós construímos com muito carinho para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado e que, se tiver interesse, venha fazer parte do coral com a gente e o ano que vem estar aqui. Então, a última música para vocês, que fala um pouquinho aí das lendas, ainda assim pensando nesse mesmo contexto, natureza, só que aí traz um pouquinho das lendas. Eu espero que vocês gostem.